galera, beleza? Bom dia! E hoje, para animar a galera, ó, se liga, hein? Hoje, semana FR Legends, para quem tanto pede. Eu sei que vocês gostam muito desse jogo e não é pouco. Vamos começar com estilo com Toyota Altezza. Ah, Verto, como assim Toyota Altezza? Toyota Altezza! Esse aqui é o Toyota Altezza. Ah, mas você colocou IS300 no embaixo ali na tela. Eu sei. A Lexus é divisão de luxo da Toyota. Então, o IS300, ele é o Toyota Altezza, só que mais requintado, talvez um pouquinho mais potente. Então, tem umas diferenças mínimas. Então, já vamos testar lá o carro. Dê umas conferidas nos links abaixo aí na descrição. E eu não sei o que fazer, mano. Acho que eu vou fazer, tentar arriscar uma corrida solo. Não, eu vou testar ele no tutorial. Vamos ver se ele é bom. Eu vou pôr essa pista aqui, que é mais simplesinha. Dá pra colocar um garra oponente? Não. Sozinho. Depois, quem sabe, uma batalha. Estamos aqui de IS300 ou Toyota Altezza, chame como você bem entender. Uma coisa você vai entender é que, tipo, quando você for jogar um Forza ou um Gran Turismo, esse carro vai estar lá como Toyota Altezza, mas é o IS300 que a gente conhece, que a gente conheceu no Need for Speed Underground 2. Vamos ver se o bichinho é bom? Deixa eu aumentar o som aqui. Faz burnout. É um carrinho bom, bem, me disseram que ele era bom mesmo. Assim, já dei umas raladinhas com ele, mas eu vou tunar ele no máximo. O que que vocês acham? Vamos ali. Já volto. Velozes e Furiosos, caralho. Volume 3. Tokyo Drift. Bife na condução. Esquenta o motor, pra aqueles que paga de foda. Quando canta as foda, nós tá com terror. Esquenta o motor, pra aqueles que paga de foda. Quando canta as foda, nós tá com terror. Pico initial, os cara faz curva fechada. Toyota levanta as rodas, chega subindo na calçada. Filme de ação, mas aqui não é Toreto. Tem medo, é racha de Sprinter Treno. Pico initial, os cara faz curva fechada. Toyota levanta as rodas, chega subindo na calçada. Filme de ação, mas aqui não é Toretto. Os boy nunca tem medo, é racha de Sprinter Treno. Sprinter Treno, Sprinter Treno. Os boy nunca tem medo, é racha de Sprinter Treno. Sprinter Treno, os boy nunca tem medo, é racha de Sprinter Treno. A japonesa na che... Vai ficar mega longo esse vídeo, mas vocês já viram o carro tunado. Bora agora tentar arriscar, sei lá, uma corrida. Eu sou profissional no drift, você tem que falar outra coisa. Uma pista clássica aqui, tem Ibiza, mas não vou correr nela hoje não. Sim, já desbloqueei todas as pistas, agradeço ao escrito bandoleiro. Coisa boa aí, que entendeu, entendeu, que não entendeu, não vai entender. E é isso aí, vamos na pista basicona mesmo.
meu Deus. Eu não manjo dos drift. Nossa, meu Deus do céu. Eu só acertei 2 a 1, sei lá. Mano, assim, se fosse valendo premiação, sei lá, se fosse um campeonato mundial com essa pontuação aí, não. Vamos ver o replay, vamos ver como é que foi. A terceira é aquela maravilha. Ah, não, eu queria ver o... Pera aí, oh. Se liga no replay, olha lá. Ó, ó. Finalzinho com estilo. Não vou ficar muito tempo aqui no replay, não. Como esse vídeo ficou muito longo, eu ia fazer... A cada vídeo, eu ia fazer 2 carros. Esse ficou muito longo. No segundo já vai ter um vídeo. Já vai ter um segundo carro. Espero que vocês tenham gostado. No mais é isso. Valeu. Falou.